nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife e agora são 9h50 da noite. A minha intenção é que esse vídeo vá pro ar às 11 horas, então ele vai ter uma edição bem básica e tudo mais. É o sétimo vídeo do dia, ou seja, é um a mais do que normalmente eu cumpro aqui com vocês, né? Eu prometo. E na verdade esse vídeo tá sendo a mais, né? Um vídeo a mais, porque eu... Essa semana eu já fiz um vídeo falando obrigado, né? O desculpe mas, né? Que desculpe mas a patifaria é foda. E eu queria fazer mais um vídeo, na verdade, é mais um vídeo de agradecimento. E caralho, menos de uma semana, né? O que pode ter acontecido de tão legal, de tão grandioso, pelo menos pra mim, pessoalmente, pra querer fazer um agradecimento agora. Esse mês de julho foi extremamente especial pra mim e pro canal, e eu sou absolutamente grato a vocês por causa disso. Mas tem uma história por trás desse mês de julho que poucas pessoas sabem, e eu queria agradecer e eu ia twittar isso, mas mano, ia dar 500 tweets e eu acho que era legal fazer um videozinho curto, não me custa. E cara, esse vídeo provavelmente nem vai dar tempo de monetizar, né? Pra quem não sabe, pra monetizar um vídeo você tem que postar ele um bom tempo antes, e eu vou postar ele meio que em cima da hora, assim, porque a intenção realmente não é essa, é só realmente registrar em algum lugar o que aconteceu. Antes das férias, eu tava passando por algumas dificuldades pessoais, algumas coisas na vida pessoal. É que eu tento ao máximo não transparecer isso, né? E eu tava passando alguns momentos bem difíceis ali, pessoais, antes de julho. E eu tava meio na bad, velho. E aí veio um amigo meu, e um amigo que, na realidade, esse vídeo é um agradecimento muito foda pra patifaria, por causa da marca que a gente quebrou, e esse amigo. E esse amigo é o Chris do Total Army, e, aliás, os dois brothers, tanto o Chris quanto o Jean, são pessoas, mano, excelentes, e são amigos que eu fiz de uma treta, isso que é mais legal, pra quem não sabe, eu e o Total Army, a gente teve um desentendimento, e a nossa amizade começou de uma treta. E, cara, e aí o Chris veio falar comigo no Skype, e, na verdade, a gente vai sempre acompanhando, né, o canal, como que tá indo e tal. Quantas views que nossos amigos fizeram, quantas views que a gente fez. E eles vieram pra mim e falaram, eu tava com o canal ali quase em número 60, não sei, 60, eu acho, no de games do país. E eles vieram pra mim e falaram, cara, a gente tá sentindo você desanimado, o que que tá acontecendo? A gente conhece o seu potencial. E cara, eles me falaram assim, a visão deles do canal, sabe? Tipo, e como eles acreditam no meu trabalho e como eles gostam de mim e tal. E isso, puta, foi muito foda. Sabe quando o cara te fala um negócio, te dá um chacoalhão, assim, um amigo seu, uma pessoa que, primeiro, que é um amigo, que eu respeito pra caralho como amigo, e que já foi um ídolo meu, porque eu assisti os vídeos do Total Army, quando eles ainda eram PVP Total, e cara... E aí ele deu esse chacoalhão em mim, sabe? Ele mandou duas frases ali, que desde que ele falou isso, eu não penso... Tipo, sempre que eu acordo e que tá difícil trabalhar por algum motivo, eu penso nas coisas que eles me falaram, e nesse chacoalhão que o Chris me deu, e... Porque ele conversou com o Jean sobre isso, ele falou, meu, eu conversei com o Jean, e a gente acha isso, e não sei o quê. E foi um chacoalhão muito foda. E no dia seguinte ele me chamou pra gravar e tal, e aquela correria, e eles fazem muito vídeo, eu faço muito vídeo, então nossos horários nunca batem. Mas o que aconteceu foi esse chacoalhão. E no dia seguinte eu gravei com eles, com Excelência e com o Monta e com os amigos da Excelência. Acho que na época eu tava no Nicolas, não lembro se o Yoshi tava, enfim. Mas foi o chacoalhão do Total Army ali. E cara, e hoje aconteceu mais uma quebra de mais uma marca incrível pra mim. Hoje o meu canal... E uma das coisas que eles falaram é, mano, a gente quer ver você pelo menos no top 50 canais do país. Você é um cara que tem que estar ali, não sei o quê, sabe aquele tipo... Foi um chacoalhão, mano, foi um chacoalhão muito forte. E hoje eu sou o 37º maior canal do país de games, e esse ranking vai mudando o tempo inteiro, todo dia ele muda. Mas hoje aconteceu algo que não tinha acontecido nunca, né? Que é o fato de que eu fiz... que eu passei os meus... Acho que eu posso dizer que são os meus maiores ídolos da internet hoje. E por 6 mil, nem isso, por 5 mil visualizações... E por 30 mil inscritos, né, que foi a nossa diferença ali, o que me colocou no ranking 37, eu passei os meus maiores ídolos da internet, que são que é o Jovem Nerd, né, que é o canal principal do Jovem Nerd. Só pra vocês terem uma noção de números, assim, eu fiz tipo 8.407.000, eles fizeram 8.401.000, eu fiz 65 mil inscritos, eles fizeram 31 mil inscritos.
Tem o fato de que eu fiz 170 vídeos, eles fizeram 16. A gente não conta. Mas como eu falei aqui, não é uma comparação, não tô falando que eu sou melhor, nada disso, pelo amor de Deus. Mas o fato de eu chegar num ponto de pessoas que eu idolatro, que eu endeuso, literalmente endeuso, sabe? É engraçado, quando eu fui pra BGS, pra vocês terem noção, eu tava com a esperança de talvez encontrar um PewDiePie, tinha boatos de que o PewDiePie estaria no stand da Razer e tal. E aqui em casa, tipo, falavam mais do... Mano, você talvez veja o Jovem Nerd. Então, assim, são caras realmente que eu idolatro. São pessoas que eu, sabe, coloco num, tipo, num altar, assim. E ver o meu canal bater esse número é assustador. Sério, é assustador mesmo. A meta é muito mais. Humildade à parte, eu quero crescer muito mais. E eu confio em vocês pra fazer isso, tá? Então, obrigado de verdade. Fica aqui meu agradecimento especialíssimo pro Cris e pro Jean do Total Army, que na hora certa eles vieram me chacoalhar, que foi antes das férias, e nas férias o canal... Velho, o que aconteceu com o canal nas férias? Né? Essa é a pergunta. É assustador, é oficialmente assustador. Eu nunca estive tão alto nesse ranking de canais, e eu espero realmente que eu chegue ainda mais distante. Desculpem por mais um vídeo de agradecimento, chato, né? Acho chato, mas... É um momento muito, muito especial pra mim, do fundo do meu coração, é um momento muito especial e muito foda, sério. É uma sensação muito estranha, não sei nem o que falar pra vocês, é muito foda. Enfim, obrigado vocês, porque sem vocês não aconteceria, e eu só quero avisar que hoje já arrumei mais três coisas, e coisas que eu arrumo é tipo assim... Que eu digo, né? É tipo o aplicativo do canal, é tipo o esquema da camiseta, que eu recebi artes incríveis em um dia, e eu tô esperando mais artes incríveis. Eu vou na Rockets ainda lá pro final de semana, então assim, podem mandar. E, por favor, peço pra que mandem. E, aliás, se você quiser baixar o aplicativo, o link tá sempre na descrição, vão falar, porque é o meu presente pra vocês. E a gente já teve, mano, a gente entrou no top aplicativos do Android e no top aplicativos da iOS, dos gratuitos de entretenimento, né? Incrível também, incrível, já passamos de, mano, nossa, uma caralhada de download. Assim, inacreditável, essa é a palavra. E hoje eu fechei mais algumas coisas e eu não posso falar ainda. Cacete, tem que estar tudo pronto. Mas se preparem, porque aí quando rolar, vai ser da hora. E quando rolar, vai ter um bagulho muito legal que vocês pedem muito aqui no canal. E eu vou fazer um sorteio. Mano, vai ser muito louco. Sério. Enfim, é um vídeo de agradecimento. Vou deixar o link do pessoal do Total Army aí na descrição. Porque os caras são muito bons. O conteúdo deles é muito foda e é o meu jeito de agradecer eles. É lógico que fica o meu agradecimento a todos os meus amigos, ao Rato, ao Drizzy, ao Marques. Sabe, todos os amigos mesmo, o Lugero, mano, eles, tipo, puta, é muita gente, dá até medo de... Eu não vou falar, porque vai dar merda. Mas muitas pessoas foram muito importantes no meu canal, de uma maneira geral, sabe? E eu sou muito grato a isso, o pessoal do workshop, que o tempo inteiro a gente tá mantendo contato. Mano, que coisa foda. Aliás, o workshop também, segundo workshop, tá por vir aí, já saiu o anúncio, viu? Fica de olho aí no vídeo. Tem data já, tá? Vai chegar no e-mail de vocês aí, que se inscreveram. Então assim, porra, mais um obrigado. Mas eu acho que esse é o último. Porque agora não tem mais meta pra bater. Assim, tem meta. A minha meta até o final do ano é bater 20 milhões de views por mês. Tá meio longe. Mas a gente vai junto aí chegar lá, porque eu confio em vocês, Patifaria. Porque, ó, tamo junto. Então, mano, obrigado. Porra, caralho, é tanta pessoa. Dá muito medo de mandar agradecimento, porque eu ia esquecer. O vídeo de hoje, realmente, o agradecimento era pra ir pro Total Army, mas todos os meus amigos sintam-se abraçados, porque eu não vou abraçar a câmera hoje, porque eu tô de samba canção, vai aparecer. Mas, obrigado, de verdade. A todo mundo mesmo. Não, dá muito medo fazer um vídeo desse, porque eu vou ver na lista aqui dos top canais. E, mano, eu diria que mano, puta, aqui nessa lista tem muita gente muito importante pra mim. E que foi fundamental nesse crescimento. E são pessoas que eu sempre admirei e que hoje são meus amigos, tá? Isso é vídeo extra. Então não vem reclamar de, ah, mais um vídeo falando obrigado. Esse vídeo aqui está saindo às 11 horas da noite. Sendo que o meu último vídeo era pra sair às 21, tá? Então é um vídeo extra. É os 7 vídeos. É o sétimo vídeo do dia, tá bom? Gente, é isso aí. Muito obrigado. Tamo junto, mais uma vez. Mais uma marca, mais um recorde. Eu espero que a gente consiga chegar... muito mais longe, muito mais. E se depender de vocês, eu tô ligado que a gente vai chegar. E se depender de mim, eu vou estar aqui do outro lado pra trazer o máximo de conteúdo, o máximo de diversão e o máximo de momentos legais pra vocês, beleza? Tamo junto, molecada, é nóis, abraço.